O grupo de danças alemãs da FURB foi vencedor na categoria Gênero Melhor Dança Popular, no 5º Festival de Danças de Florianópolis, Prêmio Desterro. O grupo, além da premiação de R$ 1.000, ganha o direito a concorrer no Passo de Arte, competição internacional de dança, no ano que vem, em Indaiatuba. O Prêmio Desterro 2014 reuniu cerca de 1.000 bailarinos do Mato Grosso do Sul, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, Tocantins e Chile. Além dos primeiros colocados nas categorias do festival, todos os grupos também têm vaga garantida na edição seguinte do Prêmio Desterro, sem necessidade de passar pelo processo seletivo.